se eu não aguentar essa corrida? Posso mexer na bruta. Nós dois sabemos muito bem o que seus pais acham dessa corrida. Se você correr, você vai deixar os marmanjos tudo comendo poeira. Ela já foi chamada de sexo frágil. Agora é conhecida como a mulher do agro. Ela planta e colhe, anda de caminhonete porque a meta bateu. Conquistou com orgulho. E você, Bruna? Correu onde então? Quero ver o dia que você correr de verdade, porque até agora não correu com ninguém. Invete tem amor, a tradição pra peão. Heterotop não dá nem condição. O lugar de mulher é onde ela. Bom. Sabe guardar segredo? Às vezes. Segura que foguete não tem ré. O lugar de mulher. Good stuff.